Através de feiras e palestras, esta universidade quer sensibilizar os mais jovens para a prevenção da saúde, começando pelo controlo da pressão arterial e também a medição da glicemia. Porque um dos objetivos que nós temos na universidade é a parte da prevenção da saúde. E a aferição da pressão arterial e a glicemia vem exatamente trazer a atenção que as pessoas devem ter em relação à sua saúde cardiovascular e também a atenção para o consumo de alimentos que possam vir a afetar a sua saúde, principalmente uma das doenças que mais afetam a nossa população neste momento, que é a diabetes. Então, começamos a feira com essas atividades, principalmente para mostrar às pessoas que esse tipo de controle deve ser feito periodicamente para que a pessoa possa saber como vai a sua saúde. Quer-se também chamar a atenção das pessoas para as patologias da coluna vertebral, particularmente sobre as lesões que começam a se instalar na juventude. A avaliação postural, a atenção que se deve ter com a nossa postura, com as atividades que nós fazemos no dia a dia, o sentar, o deitar, o estudar, o fazer as atividades laborais para prevenção, evitar que as lesões na coluna se instalem, porque depois de instaladas o tratamento normalmente é demorado, traz muitos problemas, não só físicos, emocionais para a pessoa. Então ali esse enfoque na prevenção. Elenca ainda algumas patologias com maior prevalência aqui no país. Eu tenho reparado que muitos adolescentes apresentam escoliose, que é uma alteração da posição da coluna. E essas alterações posturais muitas vezes não são reconhecidas nem pelos pais, nem pelos professores. Então não se faz a correção da criança, não é, desde pequena, e ela depois se torna um adulto com uma alteração que vai ser difícil de ser tratada, porque é muito mais fácil tratar uma alteração postural numa criança do que tratar num adulto. Depois essa pessoa aos 40, aos 50 anos vai começar a apresentar lesões mais graves, desgastes do disco, as famosas hérnias discais que ouvimos falar, as ciatalgias que os nossos pais reclamam, das dores que apanham a lombar e que vão até a perna. Ou seja, são coisas que nós podemos evitar. Estas atividades estão enquadradas nas comemorações dos 20 anos da Universidade Jean Piaget de Cabo Verde, que se assinala esta semana.